Os 30 profissionais, policiais militares e integrantes da Rede de Proteção e Defesa da Mulher estão passando por uma formação para que todos estejam preparados para a implantação da Patrulha Maria da Penha em Caxias. O seminário de capacitação está acontecendo no Colégio Militar Tiradentes, no conjunto Coab, na Nova Caxias. Quando a gente implanta a patrulha, ela faz parte da rede de acolhimento e proteção às mulheres vítimas de violência doméstica. Quando está aqui, está todos os órgãos, né, que trabalham nessa rede de enfrentamento à violência. Então, por isso que vem a Secretaria da Mulher, os órgãos que fazem parte da rede. O trabalho da patrulha é especificamente este: é atender as ocorrências de violência doméstica e atender as mulheres que já estão com medida protetiva. Que a intenção é atender essa mulher da melhor forma possível, e eu acredito muito que todos os PMs envolvidos nesse trabalho, eles têm essa consciência para promover a segurança pública e a segurança das mulheres do nosso município. O seminário de capacitação segue até o próximo dia 15, pois na sexta-feira, dia 16, acontece o lançamento oficial da Patrulha Maria da Penha em Caxias a partir das 9 da manhã, no Templo Central da Assembleia de Deus, localizado na rua Manuel Gonçalves, no centro de Caxias. A Patrulha Maria da Penha é uma iniciativa do governo do estado e vai atuar no município em parceria com a Prefeitura de Caxias. Essa parceria é fundamental porque ela precisa realmente, porque é a violência contra a mulher, né? Então isso é importante porque a secretaria já trabalha com isso, né? A violência doméstica. E estamos trabalhando sem medir esforços para que as nossas mulheres caxienses, elas possam ter um atendimento humanizado, de qualidade, em que todos nós possamos juntos com a rede contribuir para que diminua esta violência.